ganhando cachês pra se alimentar, jogada nos braços de homem qualquer. Queira, não queira, terás de dançar. Às vezes ela apanha e fica calada, sem ter ninguém para reclamar. Esta é a vida que está levando, depois que deixou a família e o lar. Não tem paradeiro e não tem morada, e vai para madrugada será testemunha das horas que ela viveu para amar. Até seus parentes já lhe desprezaram, nem querem saber aonde ela está. Desprezaram, nem querem saber.